Fala pessoal, beleza? Eu soldei, só ponteei ali, ó, pra mim fazer o teste. Coloquei a furadeira. Só que eu acho que eu vou pôr um motor aqui, ó, com corrente também. Aí aqui tá sem soldar ainda. Só apoiei aqui pra testar. Só ponteei ali pra fazer o teste. E essa coroa aqui não tá enganchada não. Só tá, ela tá desgastada e só tá, encostei ela ali só pra fazer o teste aqui. Ah, tá balançando aqui, tá tudo solto ainda. Mas eu terminando tudo aí eu mostro de novo. Valeu!